Já? Pode. Já. Olha as cocadinhas, bonita, gostosa, macia. Comeu um pedacinho da loja, comeu todo dia. Não é 3, 50, 10, 20, 20. Olha a mulher que ainda treca, chega de dinheiro. Compra quem não tem, esfaqueia de caixa de coitada. Essa criança, 7 meses, 7 dias, 7 salários e 4 dias, 7 pai não tá. 7 pai, não sei que tá lá, seu carro, 7 pai namorando, a noite lua. Mariazinha me chamou para do saco, tadinha da pequena, quase morre, chora. Fui na capela, fui dar um vale pro ela, morena, cor de canela, peço um beijo, ela me dá. Agora eu comprei a cocadinha pra ajudar. Opa!